Lá vem o Pietro para mais um dia de vendas. Em frente de casa, ele monta a banca de paçoquinhas. Um a um, vai arrumando os doces. E não dá para perder tempo não, porque os compradores já estão chegando. Passei, vi a plaquinha, vi vocês aqui e falei, ah, vou dar uma ajudinha ali pro rapazinho, que é bom, sempre, sempre bom incentivar, né? O dinheiro das vendas tem destino certo. Tá escrito na placa. Uma bicicleta nova. A ideia partiu do menino e surpreendeu a mãe. Ele falou, mãe, eu não quero que você compre a bicicleta para mim. Eu quero trabalhar, procurar algo para me vender, para mim conseguir o dinheiro. E eu achei muito bacana essa iniciativa dele. Eu tenho certeza que ele vai conseguir, porque ele está determinado. 6h30 hoje, ele estava acordado. Acordado, se preparando para vir às 8h montar, trazer... Ó, você pode ver, tá o álcool em gel dele aqui certinho. Calculadora que ele... O dia que ele veio e disse, mãe, eu quero vender algo, ele veio e disse, mãe, eu preciso de uma calculadora, de uma caneta e de uma agenda. O trabalho do Pietro é para trocar a velha bicicletinha, que já está pequena para o tamanho dele. A ideia partiu do menino, que de paçoquinha em paçoquinha quer conseguir a grana para comprar uma bicicleta nova. Esse é o modelo de bicicleta que o Pietro quer. Custa quase R$ 1.000. A história dele se espalhou por Maringá e já teve gente que veio se oferecer para fazer uma doação. Mas a família não aceitou. Eles até têm o dinheiro para comprar a bicicleta, mas decidiram incentivar o filho a conquistar os seus objetivos. E a gente quer deixar bem claro para as pessoas que a ideia não é que as pessoas doem uma bicicleta, né? A gente quer incentivar ele a conseguir pelo próprio esforço. Até mesmo a gente teria condição de comprar uma bicicleta. Faria um esforcinho daqui e dali, a gente conseguiria. Mas a ideia é ele, é motivar ele a conseguir pelo próprio esforço. Ao mesmo tempo em que está aqui batalhando para tentar conseguir o dinheirinho para comprar a bicicleta nova, o Pietro também está aprendendo. Sabe por quê? Aqui, ó. Ele tem uma calculadora para somar e diminuir todas as vendas que faz, todos os cálculos, saber certinho o troco, e também um caderno onde anota cada paçoquinha que vendeu, colocando o nome também dos compradores. Tá pensando o quê? O controle aqui é rígido. O Pietro fica o dia todo em frente ao portão. Só para no intervalo do almoço. Mas ele não fica sozinho, não. O pai está sempre ao lado, de olho em tudo. Ah, para que ele... Primeiramente, para ele ter a segurança, né? Evitar que aconteça alguma coisa de errado, que a gente sabe que... Infelizmente, tem pessoas boas e tem pessoas mal intencionadas, né? Então a preocupação é essa, dar um auxílio aqui, trazer uma água. Se chegar uma pessoa para comprar, ele não saber dar um troco, ajudar ele a dar o troco. Sempre tá orientando ele. Então eu fico sentado aqui, próximo, né? E acompanhando ele aqui, né? Mas na verdade, quem faz a parte dos negócios é ele, né? Como que ele tá se saindo nessa negociação toda? Muito bem, muito bem. Todo mundo tá elogiando ele aqui, né? As vendas começaram essa semana e a rotina não tem cansado o garoto empreendedor. A vontade de pedalar numa bicicleta do seu tamanho é grande. Tá pequena para você, né? Também, já sou grande. Ela já não dá mais, né? E você acha que você vai conseguir o dinheiro para comprar a bicicleta nova? Sim. Isso aqui vai marcar a história da vida dele. Eu tenho certeza que eu tenho um filho empreendedor. Eu tenho certeza que eu estou aqui no lado de um grande empresário no futuro. Eu tenho certeza. Por quê? Porque ele é criativo, eu ensino ele a ser autêntico. Ele é uma criança autêntica e ele vai aprender muito. E eu estou aqui para ensinar ele. E pela frequência da clientela, pela movimentação em frente de casa, não duvidem do Pietro. Ele vai sim arrecadar o valor necessário. Porque a todo momento tem gente chegando, pagando R$ 1 pela paçoquinha e saindo impressionado com a iniciativa e a determinação do menino. É a iniciativa de uma criança tão nova que já tem essa visão, né? De falar, se eu quero algo, eu vou lutar por isso, né? É, ele tá indo atrás, né? Exato, tá indo atrás, né? E de paçoquinha em paçoquinha? De paçoquinha em paçoquinha vai conquistar não só a bicicleta, mas muito mais, né?